Identidade. O Espírito Santo refere-se à nossa identidade e à nossa vida cristã. Trata-se do dom piedade. Este dom não é apenas a piedade que sentimos pelo próximo. É, acima de tudo, a nossa relação com Deus, até nos momentos mais difíceis da nossa vida. Trata-se de uma relação vivida com o coração, concebida por Jesus. Portanto, o Espírito Santo é sinónimo de genuinidade, tranquilidade, confiança em Deus e amor. Ter este dom não significa fazermos de anjos ou disfarçarmos de santos. Significa verdadeiramente ajudarmos o próximo, consolarmos quem chora e socorrermos quem mais necessita. Esta dádiva torna-nos mansos, tranquilos e em paz com Deus. Por isso, que o Espírito Santo nos conceda a todos este dom. Música.